Como vocês podem ver, eu acabo de bater o meu carro. Como vocês podem ver, meu carro acaba de pegar fogo. Como vocês podem ver, o meu carro foi roubado agorinha mesmo. Como vocês viram, quem faz seguro com a Sul América tem sempre um carro reserva. Em caso de batida, incêndio ou roubo, aluga o carro que quiser pelo tempo que ia ficar a pé. Gostei dessa batidinha que você deu. Ah, é? O seu queimadinho também é uma gracinha. Na próxima, experimente um roubo como o meu. Sul América dá a mão pra você não ficar a pé.